bom com vocês? Lembra que eu tinha falado que Natal tem que ser algo em grande estilo, que a gente espera o ano inteiro pelo Natal? E quando a gente pensa em Natal, qual que é a primeira coisa que vem na nossa cabeça? Comer é a primeira coisa que a gente pensa quando fala em Natal. Já pensa no peru, pensa no presunto, pensa no arroz à grega da mamãe e nos biscoitos da avó. Eu não sei no resto do Brasil, mas pelo menos aqui em Curitiba a gente tem um costume muito engraçado, que eu acho engraçado, de presentear as pessoas com saquinhos de biscoito. Pois é, eu prefiro dinheiro. Ai, beleza. E é sempre a mesma coisa, aqueles biscoitinhos em formato de gente, em formato de coração, tudo desenhado. E esse ano eu quis fazer algo diferente, unindo o útil ao agradável. Que além de você ter uma deliciosa, apetitosa comida dos biscoitinhos, você ainda vai ter uma bela decoração pra colocar na sua mesa de Natal. Pois é, gente, hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer uma árvore de Natal de biscoitos. Sim! E é tudo isso gastando bem pouquinho e bem facinho de fazer. Quer ver como? Não saia daí. Ah, quem quer joinha? Quem quer joinha? Dá um joinha aqui embaixo antes que você esqueça, tá bom? Obrigada. Você vai precisar de uma colher de chá de essência de baunilha, um ovo, uma colher de chá de fermento, uma xícara... mais ou menos uma xícara, 2/3 de uma xícara de açúcar, 100 gramas de manteiga, meia colher de sal, 2 xícaras de trigo, para 3 tigres 3x. E aí a gente vai peneirar todo esse trigo. Eu não sei bem para que serve esse negócio de peneirar o trigo, mas eu vou peneirar só para garantir, né? Vai que fica melhor, vai que é melhor, pior. Vamos colocar a nossa manteiga durinha mesmo, não precisa derreter, coloca durinha mesmo que vai dar a liga. O açúcar, o sal, o fermento, a essência de baunilha. Bom, resumindo, na verdade se eu colocar tudo aí que eu mostrei, coloca tudo. O ovo, coitadinho. E aí vamos misturar delicadamente com a colherinha. Misture, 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 mexa, olha só como é simples, já tá quase pronto. Não, gente, chega de frescura. Se você misturar a colher, você não vai conseguir terminar nunca. Então, lava bem essa mãozinha aí, passa um álcool em gel e mãos à massa. Você vai apertar bem, vai macetar bem até ela grudar todinha. E ela vai grudar, não se preocupe, vai ficar desse jeito aí. Quando ficar bom, você aperta mais um pouquinho e pronto. Agora você pega um plástico filme, coloca a sua massa, embrulha bem embrulhadinho... e partiu em geladeira por 40 minutos. Quando terminar, você vai começar a esticar a massa. Então coloca um trigo na pia para ela não grudar. E eu gosto de começar esticando minha massa na mão. Eu dou uma esticada na mão, porque isso vai facilitar muito na hora de eu usar o rolo. Ainda mais essa massa aí que é um pouco mais durinha, um pouco mais quebradiça. Então, já sabe. Antes de passar o rolo, um pouco de trigo para a massa não grudar no rolo. Aí sim você vai esticar bem o máximo que você puder, sem que a massa comece a ficar quebradiça. O teu biscoito ele não vai crescer muito, não vai engordar muito da espessura que você colocou, então já sabe. Eu vou fazer vários quadrados. Gente, são vários quadrados. No total, no meu, deu 16 quadradinhos. Eu começo com um quadrado bem grande. E eu faço outro igualzinho a ele. Um quadrado grande, outro quadrado grande, e eu vou diminuindo até chegar no bem pequenininho. Vou fazendo em parezinhas. E depois eu faço uma estrelinha para colocar no topo da minha árvore de Natal. Coloco tudo na forma, eu untei, mas eu fiz o teste depois e você não precisa untar que ele não vai grudar, tá bom? Vamos para o recheio enquanto a massa assa. Você precisar de clara de ovo... Nossa, foi muito rápido isso. Ai, ai, ai. Ai, ai, não consegui falar nada. Meu Deus. Confeito. Açúcar de confeiteiro. Meio limão. Suco de meio limão. E corante verde. Tá, ficou tudo fora da ordem. Mas beleza. Eu estou usando 2 claras nessa receita. E você pode fazer o que você quiser com a gema, que a gente não vai usar elas. Então eu vou bater bem até virar clara de neve. Quando ela ficar bem firminha assim, eu vou colocando aos poucos o meu açúcar de confeiteiro. Na verdade, o ideal é você ir colocando enquanto bate, né? Enquanto vai batendo, você vai colocando o açúcar. Eu coloco o suco do meio limão pra tirar aquele gosto de ovo que eu acho horrível. Aquele cheiro de ovo que fica na comida.
Bate, bate bem, até ficar bem firminho assim, ó. Vai ficar bem durinho. Olha que delícia. É tipo um suspiro, sabe? É a mesma receita de suspiro. Aí eu vou usar um desses sacos de confeitar. Tá vendo? Eu encontrei na Casa China por R$6,99 e eu vou usar esse com um furo só. Então eu coloco dentro do pacote que ele vai encaixar certinho. E aí eu pego uma colher de confeito branco, coloco dentro, levo tudo lá pro início. E olha só, meus biscoitinhos estão prontos. Gente, biscoito assa muito rápido. É uns 5 minutos, 10 minutos no máximo. É só você esperar ficar douradinho embaixo e esperar esfriar. Porque enquanto ele estiver quente, ele vai ficar molinho. Aí vai ficar crocante só depois que esfria. Então eu separei em pares. E lembra que eu falei que tem um grande, ou dois grandes, tem dois médios, dois pequenos? Então eu peguei um grande de cada, um médio de cada. Enfim, você já vai entender. E o primeiro eu vou confeitar inteiro com branco. Aí eu coloco todos aqueles confetezinhos prata junto com o branco. Vou fazer isso em todas as outras bolachas. E é nesse momento que eu tô confeitando que eu percebo que, caraca, como a minha avó mandava bem na hora que ela arrumava essas bolachinhas. Porque sempre veio um desenho meio estranho e eu falava, nossa, minha avó deve ser muito péssima. Mas, meu Deus, isso é difícil pra caramba, hein? O dela é muito melhor que o meu. Coloco o confeitinho por cima de todos. E agora vamos fazer a outra parte da bolacha. Vamos colocar corante. Eu vou colocar corante até ver que ficou o verde que eu quero. Ih, tem chão ainda. Mais um pouco de corante. Vocês viram que eu comecei com duas gotinhas, né? Achando que ia ficar totalmente verde. E, nossa. E não foi. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Não, não tá muito verde. Ai, caramba. Vou virar esse pote aí dentro, porque não tá dando certo. É, acho que tá bom, senão eu vou acabar comendo só corante. Vamos fazer a mesma coisa nas outras pares de bolacha. Vamos decorar bonitinho. É, mais ou menos, né? Mais ou menos. Mas eu tô me esforçando, vocês estão vendo, né? É, nesse daí eu caguei. Confeitinhos coloridos, olha que gracinha. E agora vamos começar a montar o nosso prato. Eu coloco um pouco de glacê real mole pra grudar, ele vai servir de cola. Então eu coloco primeiro uma bolacha grande, da branca ou da verde, tanto faz, e eu vou intercalando com a da outra cor. É claro que você pode fazer da cor que você quiser. Você pode fazer só branco ou só verde, que eu acho que fica muito bonito também. Mas eu quis intercalar porque... o que eu quis? Vou colocando da maior pra menor e no final eu coloco uma estrelinha. Oh. E é assim que fica a nossa árvore de Natal. De biscoitos. Que delícia. Ah, e não deixa de ver também o cupcake maravilhoso que a minha amiga Pri fez. Chocolate com morango, hein? Vou deixar o link lá embaixo. É isso, gente. Essa foi a minha receitinha de hoje. Espero que vocês estejam gostando desses vídeos de receitinha, porque eu estou amando fazer, é tão legal. E eu até mostraria a minha árvore pra vocês aqui, mas eu já comi tudo. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês façam na casa de vocês. Vocês vão ver que a família inteira vai ficar impressionada com a sua árvorezinha de Natal. Se vocês quiserem colocar no Instagram, me marque lá, que eu vou adorar ver. Eu vou lá curtir, vou comentar, vou tudo que vocês me marcarem. Então, me marquem no Instagram, tá? Se você ainda não deu o teu joinha, dá o seu joinha aqui embaixo, cara. Poxa. Também, se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal e compartilha com os amigos, compartilha com a família, compartilha no Facebook. E é só. Um beijo, minhas lindas. Tchau.